meu Deus do céu, eu estou vendo certo. Eu não estou cego, né? Não. Você não tá cego não, cara. Você tá vendo certo. É esse mesmo. Crusader Kings, você tá de volta no canal. Exatamente, meu senhor. Galera, depois de um mês ou um pouco mais, na verdade um pouco mais, que eu parei de fazer vídeos aqui do Crusader Kings, né? Que eu encerrei minha última série. Eu decidi começar outra. Eu tinha prometido que ia começar outra. Promessa é dívida. Comecei outra aqui. Eu estou com a última atualização, a última DLC também, que será uma DLC focada na Ásia. Na verdade, eu acho que essa DLC já tinha saído, mas enfim, lançou algumas atualizações pra ela. E enfim, cara, o que que rola? Eu falei pra vocês que eu estava pensando em pegar uma tribo do leste europeu e meio que desenvolver eles pra uma república mercante ou algo desse tipo, porque eu fiz um feudalismo na minha última série. E enfim, eu queria mostrar pra vocês como é que funciona a República Mercante, eu achei muito interessante. Apesar de que eu aconselho você, se você estiver jogando no Iron Man Mod, pegar o feudalismo, que de fato é mais fácil as coisas tipo virarem de cabeça pra baixo e você perder o jogo muito facilmente na República Mercante do que no feudalismo, né? Porque a República Mercante você precisa de dinheiro e tal, as eleições, o sistema de progressão, né? De progressão não. A lei Eu esqueci, sucessão, exatamente, é diferente. Mas enfim, então, a minha série, galera, vai ser... Meu objetivo aqui vai ser formar uma república mercante e aonde ela vai ser formada? Não vai ser no leste europeu, exatamente. Inclusive, galera, se você quer que essa série continue, tá? O principal fator pra essa série aqui continuar vai ser o likezão de vocês, ok? O feedback de vocês, os comentários, a participação da galera. Eu quero ver engajamento na série. Se você quer que a série de fato continue depois da jorrada de um monte de gente pedindo, né? Também eu tô vendo aí o Europa Universalis, ok? Eu tô vendo aí e tal, vamos ver se volta, vamos ver. Mas se você quer que a série continue, ok? O feedback de vocês é realmente muito importante. Porque essas séries são séries muito exaustivas, são longas, né? Então o feedback é realmente muito importante, tá? Pra continuar. Ainda mais Crusader Kings. Provavelmente o jogo não vai até o final. Eu vou ir meio que criando alguns objetivos no meio do jogo, apesar de que é muito difícil você seguir eles de fato. E eu vou ir tentando concretizar eles e a gente vai vendo até onde a gente vai, certo? Então, bem, o que acontece, né? Eu tô começando aqui em 769, sim, tá? 769, galera, muita gente fala, Crass, mas o jogo foi feito, na verdade, pra jogar mais a partir de 1000 e pouquinho, 1060, né? E tal, que é esse cenário aqui de 1066 e tal, que é a alta idade média. Só que, galera, o início do jogo, principalmente quando você vai jogar com um país fraco em 769, é mais da hora. É mais fácil, principalmente, porque você vai jogar... todo mundo é muito democrático. Todo mundo não tem tecnologia muito avançada. Nenhum país tem absurdas vantagens em relação ao outro. Obviamente existem. Só que não é tanto quanto em 1066. 1066, por exemplo, você pega esses países aqui do centro. Os países orientais da Europa, né? Que não são tribais, em comparação com os tribais e os outros aqui embaixo. Cara, a diferença é absurda. É muito grande. Porque, principalmente tecnológica. Já começando em 769, você não tem muita essa diferença. E aonde eu vou jogar? Vocês já devem ter percebido, né? Eu centralizando a câmera aqui e tal. Irlanda! Exatamente! Eu achei um jogo da hora, eu nunca joguei com a Irlanda. A Irlanda é uma região absurdamente subdividida. Vocês podem observar aí, é um império a cada província, basicamente. Só tem um império que tem dois aqui, certo? Tirando isso, é tudo subdividido. É um retalho de tecido aqui, certo? Então, o meu objetivo aqui, galera, pelo menos de início, é unificar essa Irlanda, formar uma república mercante. Só que, obviamente, entre unificar a Irlanda e formar uma república mercante, tem um longo tempo aí. Provavelmente, eu vou acabar invadindo aqui o norte, né, a Escócia aqui, né, enfim, a Escócia. Eu vou invadir ela, provavelmente, e depois, talvez, indo pro sul. Só que existe um grande problema, porque eu não sei se vocês fragam, mas nessa época, o norte aqui da Bretanha e a Irlanda, né, elas eram regiões tribais ainda, né, eram regiões tipo assim, meio que... Não tinha civilização, e no jogo o sistema de governo deles é tribal, certo? Então é um esquema tipo assim, eles são um bicho do mato, em comparação com o resto aqui, a Inglaterra em si, País de Gales e tal. Então o que que rola? O que que rola? A gente vai ter que provavelmente reformar essa bagaça. Mas não necessariamente precisa reformar pra atacar o galera do sul. A gente pode, né, fazer uma jogadinha aqui, porque os tribais têm muita vantagem de quantidade, né? Eles podem invocar aquele soldado lá, 2500 com prestígio e tal. Enfim, nem sempre é porque você deixou de ser tribal que você tem vantagem. Principalmente militar, é muito relativo. Enfim, então vamos lá. O que que eu vou pegar aqui pra jogar? Eu não sei, eu não sei. Eu vou olhar aqui, cara. Eu literalmente não sei. Vou escolher agora. Já escolhi, galera. Vou pegar esse aqui.
esse carinha aqui maravilhoso do sul, que tem uma província só, e vocês falam, cara, por que você não pega o de dois, ele é mais forte. O que eu levei de critério pra me escolher aqui, galera, porque a diferença de poder deles, mesmo esse que tendo duas províncias, não é tão grande assim, tá? O negócio aqui vai ser muita jogada de prestígio, utilizando as decisões nacionais lá e tal, enfim. Eu vou pegar esse negócio aqui porque ele tem 35 anos, é o rei mais novo, tá? Que tem na ilha da Irlanda. Então eu acho que seria interessante a gente pegar um rei novo, porque a gente pode meio que estabilizar a nossa dinastia e não corre o risco da gente começar o jogo e o cara morrer, né? E como a gente tá falando de um império tribal, quando você tá jogando com caras tribais, tem aquela lei de sucessão que divide pros filhos, né? Mó zoeira. Então, enfim. Seria interessante talvez a gente pegar esse cara de 35 anos aqui, que começa com uma província só, quer dizer que nem tem como subdividir também pros filhos, e enfim, acho que é uma boa opção, tá? Então, a gente vai começar, eu vou jogar tirando, não, a invasão mogol, não sei se eu odeio, acho que eu vou deixar, não vai me afetar diretamente, né, a invasão mogol, mas indiretamente vai, são 7 invasões, todo mundo fala pra me desativar isso aqui, e porque estraga o jogo, mano, os aztecas começam a invadir a Europa, muito louco. Então eu vou deixar de boa, o resto tranquilo, as invasões chinesas, as interações com os chineses, isso não vai me influenciar muito diretamente, tudo indiretamente te influencia, né, se você for pensar, e eu não vou jogar no Iron Man Mod não, tá, porque querendo ou não eu ainda sou um noob desse jogo, tá, esse jogo ele é muito complexo pra eu ainda ser, me considerar um jogador no mínimo experiente, ok? Então a gente vai começar aqui e bem, vamos lá, meu querido senhorzinho, eu tenho algum vassalo? Tenho um vassalo que é um cara do bispado, né, na verdade. As músicas são diferentes. Ó. As músicas da Irlanda são diferentes, cara. Da hora. Ou então talvez seja de atualização, não sei. Deixa eu até beber uma água aqui, eu tô falando demais. Ah, pronto. Então, eu comecei numa região que, apesar dela ser tribal, ela é bem rica, tá? Tem 15 de riqueza ali, 15.5. Inclusive, é uma das mais ricas aqui na região. Só perde aqui pra Ardjala e esse outro aqui também, Conatia. Enfim. Só perde pra esses dois. Deixa eu ver se eu tenho algum parente por aqui que seja rei ou algo do tipo, né? Que seria interessante de observar. Tá, eu não tenho nenhuma família. Eu não sou casado. Eu só tenho um herdeiro que, na verdade, é um kinsman aqui, né? Que é um cara nada a ver, velho. Mano, e esse cara, na verdade, de onde que ele é, velho? De onde é esse cara? Ele mora aqui comigo, né? Na corte. Beleza. O que é um kinsman? Boa pergunta. Eu tô curioso. Cara, eu não tô zoando. A tradução do Google Tradutor pra kinsman é parente. Tá, é um parente. E aí? Qual? Ok, é um parente. Ok, então, beleza. É um parente. Eu não sei quem que é, mas ok. Ele pode herdar. E o meu cara, ele não é ruim, não. Ele tem 14 de Marshall. Isso é muito bom. E várias outras paradas. O que, que eu vou fazer aqui, então, galera? Eu vou focar ele em Marshall. Ou poderia focar ele em caça, que dá saúde. Mas eu vou focar ele em Marshall pra ganhar bastante... War, aliás, né? Que vai dar bastante Marshall. Porque isso vai ser absurdamente... importante pra gente aqui como tribal, né? Além disso, também eu tenho um Marshall muito bom, né? Um Marshall aqui nível 16. Eu vou colocar ele pra treinar tropa já, porque com certeza eu vou perder tropas logo no início. Vocês vão ver, porque provavelmente eu vou atacar alguém aqui, tá? E inclusive seria muito interessante eu atacar alguém antes de começar a ter relações, né? Por exemplo, esse cara aqui, ó, já tem um filho, entendeu? Esses filhos podem casar com filhos de outros carinhas aqui e começa a formar aliança e pá, pá, pá. Começa a virar uma zoeira do caramba, né? Então eu vou tentar ver se eu consigo atacar esse cara, principalmente, que é a província mais rica, tirando essa aqui, né? Que fica do meu lado. Inclusive, as duas, na verdade, eu consigo peitar, velho. Pelo menos pela força que eu tenho. Agora, eu tenho que ver se tem rio aqui. Tem rio aqui? Não. O único rio que tem é aqui, ó. Na Irlanda, né? Só tem um rio atravessando aqui, ó. O resto não tem rio, porque se tivesse um rio, aí se eu fosse atacar lá, eu teria desvantagem pra caramba, né? Tirando isso, tá tranquilo, então. Vamos colocar os meus advais. Mano, deixa eu desabilitar esses negócios, essas dicas. Eu tive que formatar meu computador. Aí fica essas dicas aparecendo pra tudo quanto é canto, mano. E também, ó. Eles nem nomearam. Esse nome tá diferente. Isaurus? Por que que tem Isaurus? Como assim, Isaurus? Pera, bizantino. Por que que tá chamando Isaurus? Não sei. Mudou o nome. Isso aí mudou. Dulo. Tem uns nomes bem diferentes aí, velho. Carlin. Alaxisling? Que porra é essa? Não sei. Não sei. Provavelmente alguma coisa que ou eu mudei, ou o jogo mudou, alguma opção. Querendo ou não, os impérios aqui nórdicos, eles meio que continuam com o mesmo nome. Só os daqui que mudaram mesmo. Ah, agora eu vou... Ah, meu Deus, eu estava... Oh, meu Deus do céu, eu tava em outro mapa. Mano, eu sou imbecil. Enfim, eu tava em outro mapa ali, é por isso.
Eu tô vendo aqui, ué, como é que esses bagulho tá diferente, esses nomes desse país, mas não é não. Eu que tava em outro mapa mesmo, meu Deus, alguém me mata. Então vamos lá, eu vou continuar aqui desse jeito, deixa eu ver esse aqui, velho. Esse aqui, ele me dá mais prestígio, né? Não, aliás, me dá mais piedade e existe uma possibilidade de achar o apostate. Tá, eu vou deixar isso aí mesmo, tá? As opções ali. E deixa eu dar uma olhada nas decisões que eu tenho aqui pra fazer, né? As decisões aqui são muito importantes. Tá, então tem como eu dar Rise Tribal Army, se eu tiver prestígio suficiente. Fundar, pelo que o mercante feudal licença só, pra dar frente, né? E o resto é tranquilo. Tem como pegar dinheiro também dos judeus, porque eu sou cristão, né? Apesar de eu ser tribal, eu sou cristão. Essa aqui eu acho que é a única região do mapa que é tribal e ao mesmo tempo cristão, tá? Acho que não tem nenhuma outra região que seja tribal e comece tribal e sendo cristão. Então beleza, eu acho que tá de boa, não tem muito mais o que fazer. Inclusive eu vou entrar aqui na seita do capiroto, provavelmente. Tem como entrar na seita do capiroto? Não tem, porque eu não sou pecador. Infelizmente. Tá, eu não vou entrar em nenhuma seita por enquanto, nenhuma sociedade secreta, nem nada. E eu tenho uma... Mano, tem uma criança? Eu tenho uma criança mesmo? Eu não tinha visto isso. Não, na verdade eu não tenho uma criança, não. Na verdade isso aqui, ele é um parente também. Não fala o que que ele é, velho. Tá, eu vou focar ele, obviamente, em Marshall, né? Que tribal, que ele não é muito importante focar em Marshall no início do jogo aqui. Tem as leis de sucessões, que por enquanto tá sendo Agnetic, Cognetic e Galvengind. Ok, tudo bem pra mim. Que no caso ele pega... Deixa eu ver aqui. Acho que, se eu não me engano... Não, mentira. Não. É a lei padrão, né, dos caras. E tem esse Tenistry aqui, mano. Deixa eu ler isso. Tá, ok, galera, esse aqui é um tipo de sucessão que eu não tinha visto ainda. Não sei se eles adicionaram na atualização e tal. Tenistry, basicamente é a galera, todos os vassalos de um rank ou dois abaixo do que eu tô podem votar pelo herdeiro, que vai ser o Tanist, né? Que é o cara que vai ser o herdeiro do trono. Que, basicamente, então, eles vão tender a votar pelos membros mais velhos da minha dinastia. Eles têm que votar alguém da minha dinastia. Legal. Não sei se isso aqui evita a divisão ali dos terrenos entre os filhos, né? Por enquanto eu não preciso me preocupar muito com isso, ok? Mas pode ser uma boa. Até porque eu tenho um vassalo só, então eu realmente não preciso me preocupar com isso de forma nenhuma, né? E o meu cara aqui consegue aguentar até 4 regiões. Outra coisa, né? Vamos pegar uma ambição, né? Tem a ambição aqui de transformar, se tornar rei da Irlanda. Talvez seja uma boa, talvez seja uma boa. Essas ambições aí geralmente costumam beneficiar um pouco. Vamos aumentar a velocidade do jogo. O balanço tá positivo, mas não tanto. Enfim, a gente já tá aqui. Ah, a gente pode pegar até 780 soldados. Eu vou esperar juntar esses soldados, tá? O máximo de soldados, na verdade, é até 830. Maravilha mesmo. Vou pegar tudo que der soldado, juntar o máximo de soldado possível. Porque com certeza cada soldado aqui na batalha, nas batalhas aqui, vão ser necessárias. Ó, maravilha, meu cara já conseguiu aqui um foco. Tem como eu focar em terrenos planos, que eu acho que vai ser o melhor, né? Porque aqui é só terreno plano, mano. Tem floresta e montanha. Ah, se bem que tem um pouco de floresta, mas boa parte é plano. E inclusive onde eu vou lutar vai ser plano, né? Porque é farmlands, é terreno de fazenda. Eu vou me especializar em plano, planícies. Acho melhor. Ok, então acho que agora eu tô cheio, né? Soldado. O cara tem 654, ele conseguiu também um bocado bom de soldado. Esse cara aqui tem 654 também. Esse aqui tem 364. Nossa, esse tá bem mais fraco. E esse aqui, 612. No geral, esse cara aqui é o mais fraco, né? Na verdade, esse é o mais fraco. Mas ele também, economicamente falando, é o mais fraco. Eu não sei se eu ataquei esse cara ou esse, mano. Tô bem na dúvida agora, viu? Falar a verdade pra vocês. Porque esse cara aqui, querendo ou não... A região dele é até mais rica do que essa aqui. Porém, ele tem um rio, né, mano? Será que eu vou atravessar? Mano, deixa eu ver aqui, só pra testar, galera. Não, calma. Não, eu não vou atravessar o rio se eu for lá. Beleza, então, menos mal. E outra coisa também, como eu sou tribal, eu posso ficar meio que matando os carinhas ali e tal, né? Ficar saqueando, né? Mas aqui, por enquanto, eu acho que não é uma boa ideia, não. Então, cara, vamos lá. Partiu, moleque. Partiu demais. Vamos partir pra briga, mano. Vamos partir pra briga, então. Quem que vai ser o cara? Vai ser esse aqui mesmo? Esse aqui que já era? Deixa eu ver. Conquistar Ducado. Tá, quando eu declarar a guerra, eu vou perder 100 de piedade e 2.4... Não, ok. Mas existem outras coisas aqui. Deixa eu ver. 100 de piedade e 100 de prestígio. Mano, o foda é isso aí, né, velho? O foda é você
Né, isso aí que é foda, mano. Tá, esse negócio de perder piedade, velho. Eu sei que, na verdade, eu não preciso me preocupar muito com religião, porque eu não preciso reformar a religião pra virar república mercante, porque a religião católica já é uma religião reformada, né? Já é uma religião, entre aspas, civilizada. Então, enfim, mano, eu não... Não dá pra eu... Ah, eu preciso ter piedade igual assim. Tá, ok, então não tem como mesmo atacar. Sendo assim, mano, vamos fazer então um clan, tá? Vamos tentar fazer, né? Porque isso é meio que relativo. Eu realmente não vou ter muito o que fazer aqui agora no início. Haha, que legal! Mas que divertido! Nossa, então minha pressa foi toda por água abaixo. Tá, o que que é isso aqui? Tá, o que que aconteceu? Tá, aconteceu alguma merda comigo, vou chamar alguém pra me ajudar. E agora eu vou ficar bêbado por causa disso. Eu vou enfiar e... Vou me invernar na cachaça. Só que relaxa, tudo vai dar certo. Maravilha. Consigo mais 50 de prestígio? Não, o cara vai conseguir 50 de prestígio, né? Eu, na verdade, vou perder. Que maravilha. Ah, mas eu ganhei 100 aqui agora, maravilha. Tá ótimo. Ah, meu Deus, esse esquema de piedade. Ah, mas esse esquema de piedade ó. Um cocô, velho. É um cocô. Mas é um cocôzinho lindo, viu? Tá ok, já tem como eu pegar alguma decisão aqui, que é fazer uma festa. Isso é bom, mas ao mesmo tempo não é tanto, porque eu não tenho tanto cara assim pra fazer amizade. Porque a festa é bom fazer amizade com os caras do seu império. Mas eu vou fazer de todo jeito, mesmo que eu tenha poucas pessoas. Vai que né? Vai que né? Tá, deixa eu ver aqui. Ih, 1% de chance do cara morrer, papapá, 80% de chance de nenhum efeito. É, 80% de chance de nenhum efeito. Tá, eu não vou gastar muito dinheiro com isso aqui, vou gastar pouco. Aliás, eu já gastei muito dinheiro. Talvez eu não devia ter feito isso. Aí, ó, maravilha, ó. Consegui fazer amizade com um cara que era meu rival, inclusive. Que é o único vassalo que eu tenho. De rival pra amigo. Em 2 segundos. Meu Deus. Mas que reviravolta, hein, meu querido. Meu senhor, cara. O cara literalmente transformou da água pro vinho. Você tá maluco. Tá, velho, eu realmente tô querendo declarar guerra, mas eu não consigo, né, mano? Por causa da piedade, porque eu não tenho clan. Mano, esse esquema de clan desse jogo aqui é o caramba. E sem contar também, velho, que o cara aqui que tá como o chanceler, que inclusive é meu amigo, mas ele é uma bosta, velho. O cara é um cocôzinho mesmo, viu? Bem cocôzinho. Eu acho que eu vou tentar mudar ele de cargo, mano. Eu acho que eu vou fazer isso mesmo aqui, ó. Existem pessoas mais qualificadas pra ser isso aqui, velho. Então, o que eu vou fazer, ó? Eu vou vir aqui no meu Spy Master... Querido Spy Master, meu querido amiguinho, vamos mudar sua posição, você vai ser chanceler, exatamente, e agora eu coloco alguém no seu lugar que seja mais decente. Pronto, acabou. Acabou, entendeu? Agora, tudo bem que ele não é um ótimo diplomata, mas ele é um bom diplomata, né? E o meu amigo vai lá explorar a tecnologia. Tudo bem que existe uma chance dele morrer, né? Mas é nível 12, nível 12 não é tão ruim, não. Nível 12 é pim, né? É razoável. Tá, esse cara aqui é o meu parente lá, né? Tá, meu parente, mano. Foque macho aí, vai. Foque macho, senhor. Estamos num país tribal. Precisamos de força bruta. É isso que nós precisamos. Tá, e tem... Ó, tem um vassalo aqui que me dá 23 soldados. Muito bom. Deve ser a igreja, né? Ok, vou punir os carinhas ali. Tudo bem, tudo bem. Outra coisa, né? Uma coisa que eu tô vendo aqui é que não tem a força do negócio aqui, né? A organização tribal, mano. Cadê a organização tribal? Não tem, né? Verdade. Cadê? Porra, velho, não tem mesmo. Caramba, velho. Tá, líder direto, deixa eu ver isso aqui. Liderar o centro, ele ganha vantagem. E esse aqui, Flat Terrain Expert, tá? Nossa, isso aqui dá muita coisa, hein? Isso aqui é muito bom, especializar em terreno plano. Cara, essas bagaças aí pode parecer que dá, tipo, pouca vantagem ou algo do tipo, mas, galera, fazem a diferença, mano. Demais, viu? Demais, demais mesmo. Tô quase conseguindo sair de piedade. Quase! Pra declarar uma guerra aqui. Quase! Tá, eu acho que eu vou declarar guerra contra esse cara aqui mesmo, tá? Tá melhorzinho. Aê, finalmente! Eita, nós. Então, ok, vamos lá, vamos declarar a guerra. Vamos pra cima, moleque, finalmente.
Eu só tenho mais um. O foda é isso, né? Eu só tenho dois Marshalls. Eu esqueci de fazer uma coisa importante, que é o Alt-Assign, né? De Marshall. Realmente eu só tenho dois. E ele? Eu não sei, né? Como é que tá a composição do exército dele, mano? Provavelmente ele deve ter três Marshalls. Eu devia dar um Promote Commander aqui, velho. Com certeza. Deixa eu ver o cara que apareceu. Deixa eu ver aqui. Calma aí, calma aí. Cadê os comandantes? Só tenho... eu tenho espaço só pra dois comandantes, de fato. Ah, tá. Deixa eu ver aqui. É, porque eu tenho pessoas que poderiam pegar o cargo de comandante, que é esse coach aqui que eu acabei de pegar, né? 11 de negócio. É, só que o meu exército é muito pequeno. Então, com certeza, ele também só vai ter dois, né? É, de fato, a batalha é muito pequena, né? E, mano, foi muito fácil. Porque, querendo ou não, o cara, tipo, tá... Mano... Meu cara é muito bom. Meu cara como general é muito bom. Tá, começar a planejar defesa. O que, que é isso aqui? Nós recebemos um pedido de fundos adicionais do nosso Spy Master. Tá, aparentemente ele tá sendo perseguido, né? Tá, ok. Vou mandar fundos pra ele então. Só pra ele não morrer, né? Não seria muito legal. Eu já vou dispensar aqui o exército do meu vassalo, só pra ele não começar a ficar puto comigo. Apesar desse meu amigo, a opinião dele ser muito boa comigo. O cara é broda, né, mano? Daquele jeito, eu vou chegar aqui, já vou destruir esse cara antes que ele comece a saquear meu terreno. Sai da minha propriedade! Propriedade privada! Sai! É a propriedade privada do field. Tá, melhorar a infraestrutura de castelo, cidade... Cara, isso aqui... acho que eu vou melhorar da cidade primeiro, tá? Até porque a gente não tem castelo. Mas enfim. É, seria muito interessante também melhorar da igreja, né? Verdade. É vero. É bem vero. Tá, vamos lá então. Acabou. Easy peasy. Easy, ó. Mamatinha, tá? Chupetinha. Easy. Easy fling, fling, sling. Não sei o que eu tô falando. Mas enfim. Conseguimos. Yay. Tô comandando duas regiões agora. Ah, moleque, isso aí aqui já me dá uma vantagem muito grande em relação aos outros aqui, tá? É, o que eu tô com medo mesmo de acontecer, que é a única coisa que realmente me deixa, tipo, muito, muito com o pé pra trás aqui. Ah, inclusive eu tenho um clã aqui, só que é um clã do meu Marshall. Eis a questão. Se eu dominar isso aqui, o negócio vai vir pra mim? Não sei. Deixa eu ver aqui. Eu tenho que ver aqui, ó. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui. Tá, eu entendi. Se eu tiver um título maior do que esse cara aqui, por exemplo, quando ele dominar essa região aí, ele vai ser rei. Ele vai ser rei de um pedacinho de terra. É o tier mais baixo, né? Nem vai ser ducado. Ele vai ser chefe de um terreno, de uma província. Se eu for, por exemplo, duque, né? O que inclusive já dá pra eu fazer, porque dá pra me criar aqui o ducado de Munster, né? É, se eu for duque, eu consigo fazer com que ele seja meu vassalo assim que eu dominar. Né, ajudando ele a dominar aqui, usando o claim dele. E só que, tá falando também que se ele jurar lealdade a mim, né, se ele for um cara, tipo, um vassalo meu ou algo do tipo, ele vira vassalo meu. Só que eu não sei se necessariamente ele ser Marshall meu é um fator de juramento, de lealdade a mim, entende? Eu não sei, ele faz parte da minha corte, né, isso é fato, ele faz parte da minha corte, mas não necessariamente isso quer dizer que ele jura lealdade a mim, né? Então, enfim, mano, eu não sei. Talvez eu ataque ali e na verdade, ele, tipo, vire um reino, né? Eu ajude o cara a dominar o bagulho à toa, pra ele ir lá e tomar independência. Eu realmente não sei, velho. Eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou fazer um teste, tá? Vou aproveitar que eu não tô no Iron Man, né, mano? Vou aproveitar que eu não tô no Iron Man aqui e fazer aquele teste maroto. É bom que aí eu descubro essas paradas do jogo, né, mano? Eu vou fazer a guerra, porque, mano, essa guerra aqui é muito simples. O cara é o mais fraco que tem aqui, ele tem 403 de negócio. Então, tipo, ó, vaptvupts, viptvapts, tá? É, na verdade, eu nem preciso de pegar aqui o exército do meu carinha ali, maravilha. Nossa, eu só tenho um cara, velho. Ah, não tem problema, a gente ataca ali e já era. Vai pro saco, meu querido, mas vai pra vala, que meu exército aqui é poderoso. Pimposo, daquele naipe. Por que esse cara tá... Mano, esse cara tá atacando aqui, ele só tá parado. Acho que ele só tá parado ali, né? Bom que ninguém ainda aqui dos lados interferiu nas minhas guerras, né? Ainda bem.
Ainda bem. E é, de fato, ó. É, como eu já esperava, tá vendo? Eu falei! Falei! É, ele precisa de ser um vassalo. Se ele fosse um vassalo, se esse cara aqui fosse um vassalo meu, aí quando eu dominasse lá, ele ia virar um vassalo meu, né? Ao invés de virar um país independente, como aconteceu. Então, nesse caso, eu prefiro voltar, mano, e fazer o seguinte, né? Eu prefiro voltar e ficar com ele até eu virar um ducado. Porque eu virando um ducado, aí sim, na hora que eu dominar, ele vira um vassalo meu. Porque eu vou ter um tier maior que ele, que o dele, né? Então, vai ser uma coisa melhor aí. Ok, voltamos no tempo. Estamos na era feudal, mas já temos a máquina do tempo. Olha essa coisa maravilhosa. E galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui então, tá? Como eu disse no início aí da série, do vídeo também, o like de vocês, o feedback de vocês vai ser muito importante para a continuidade dessa série, ok? É, porque tem muito jogo que eu quero trazer pro canal, eu não quero deixar o canal muito parado dos mesmos jogos durante muito tempo. Então eu tô meio que sempre tentando aqui renovar o catálogo de séries do canal ou algo desse tipo, né? Então, se vocês quiserem muito, como vocês queriam muito essa série aqui de CK2, obviamente vai ser um prazer trazer, né? Então, é isso aí. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Se inscreva lá se você já é inscrito. Dicas, conselhos e sugestões, obviamente, como sempre. Eu aprendo muito com isso, tá? Deixem nos comentários. É isso aí, galera. Muito obrigado mesmo a todo mundo. Até a próxima. Fui.